Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel.
Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça.
Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel.
Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça.
Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, Jorge. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel.
Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, George. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel. Meteu escanteio na cabeça. Fez um escanteio na cabeça. Olha o bigode de puto. Olha o bigode de puto. Olha, George. Pintou sobrancelha de preto e os caralho, viado. Olha lá como é que ele tá. Abraçando a beça. Gostosão. Famoso latrel.